Olá, pontualmente 11 horas, a gente começa o primeiro Impacto Interior dessa quarta-feira com imagens de uma câmera de segurança na região central de São José do Rio Preto. Essas imagens flagraram ontem, no fim da tarde, um atropelamento. A vítima é um homem de 55 anos, morador em situação de rua. Você está vendo aí na imagem, essa parte mais clara aí, nesta bola mais clara? Você vê o momento em que a caminhonete, o motorista, faz a curva à esquerda e acaba atropelando o homem que está no início da faixa de pedestre. Segundo informações, o motorista da picape foi embora como se nada tivesse acontecido. Daqui a pouquinho a gente vai trazer novamente essas imagens e mais informações para você que está aí acompanhando a gente. Que bom que o senhor, a senhora, estão aqui juntinhos com o primeiro Impacto Interior, com o Sandro Pires. Hoje a voz não está 100%, tá? É 80 e qualquer coisa. Mas vamos firmes, que calor também, hein? Ar-condicionado, essa troca de calor quebra a gente. Vamos lá, mas vamos com fé que dá tudo certo. Muito obrigado pela sua companhia aqui no SBT. Bom dia, isso. Mais uma vez, cadê aquele bom dia? Que aí é o nosso combustível para animar a gente. Na verdade, para a gente levar firme e forte. Eu sou o homem da Ripa Vermelha, hoje, quarta-feira, 6 de março. Você sabe, a notícia chega primeiro aqui no primeiro Impacto Interior. Esse fio-fio é aquele rapaz lá? É aquele que está sentado lá? Ei, eu desconfiava. Vamos lá. Muito obrigado pela sua companhia, tá bom? Você promete ficar juntinho comigo e com toda a equipe que leva a notícia de bandeja para você? Eu sou o garçom da informação. Reviravolta em investigação leva à prisão de uma mulher em Tupi Paulista por suspeita de envolvimento na morte do marido. A princípio, o caso era tratado como tentativa de feminicídio seguido de suicídio. Nós vamos trazer todas as informações com a Jéssica Tábuas, já está posicionada e vai trazer esta notícia. Ô Jéssica, bom dia. O que provocou essa mudança no caso, hein? Ótimo dia para você e para todo mundo que está assistindo a gente. Olha, foi durante a investigação desse caso, viu, que a princípio era tratado como uma tentativa de feminicídio seguido de suicídio. A polícia, então, descobriu uma nova versão para essa história durante a investigação desse crime que aconteceu no dia 12 de fevereiro em Tupi Paulista, Sandro. O que acontece? É que a mulher de 40 anos que se apresentava como vítima desse caso, ela pode agora estar envolvida na morte do marido, um comerciante de 41 anos, tá? Segundo a polícia, o que aconteceu? Essa mulher, durante a investigação, Sandra, ela apresentou informações desencontradas, versões diferentes das provas que a polícia tinha em mãos. Claro que isso chamou a atenção dos policiais, que então decidiram fazer o quê? Pedir novos exames periciais. Esses exames foram realizados e indicaram o quê? Que as lesões no corpo do homem de 41 anos não se tratava de suicídio. E aí, então, reforçou a ideia da polícia de que essa mulher pode, sim, estar envolvida na morte do marido. Diante disso, ela foi presa em flagrante. Essa prisão aconteceu em Tupi Paulista, na casa onde ela mora, inclusive na casa onde esse crime aconteceu. Ela já foi levada para a delegacia da cidade e agora está esperando a audiência de custódia. Tá ok, então, Jéssica. A gente fica acompanhando esse caso, né? Até porque houve a ocorrência, uma pessoa já não estava mais lá para determinar, né, dar a versão. Né? A pessoa tinha morrido. Então, é por isso o trabalho da polícia é essencial para descobrir o que de fato aconteceu. Por isso que muitas vezes a gente noticia que a polícia vai fazer reconstituição. É um quebra-cabeça, né? Porque muitas vezes a versão de uma pessoa não bate com a cena ou até mesmo, né, as circunstâncias da morte, né, o exame de corpo de delito, o exame necroscópico que confirma a morte. Então a polícia
né, dentro das técnicas de investigação, apuração, vai seguindo aí para concluir o que de fato aconteceu. A gente continua acompanhando toda essa história, nessa reviravolta nesse caso, e a gente traz para o público de casa. Muito obrigado, Jéssica. Daqui a pouquinho ela retorna com mais notícias na nossa região. Olha, foi registrada uma ocorrência inusitada ontem na Central de Flagrantes de São José do Rio Preto. Durante a limpeza do banheiro, a funcionária de um shopping da cidade encontrou em uma das lixeiras uma garrucha calibre 22 com 5 cartuchos intactos. A arma estava em bom estado de conservação e foi abandonada no local. A auxiliar de limpeza chamou os responsáveis pela administração, que acionou a polícia. Até o momento, não foi possível identificar o dono da arma e das munições, né? E o que chama atenção realmente é como essa arma entrou lá, porque uma garrucha não é pequenininha, não, né? Como é, a pessoa levou numa mochila, numa bolsa, isso daí vai ser apurado pela polícia, algo inusitado realmente. A gente vai dando sequência agora, a gente vai falar de dois homens que morreram durante a ação do BAEP em Araçatuba nesta madrugada. Foi na rodovia Eliezer Montenegro Magalhães. Quem conta tudo pra gente é o nosso repórter Joca Maluli, aqui na nossa Janela da Notícia. Bom dia, Joca. Bom dia, Sandro. Bom dia a todos os nossos telespectadores. Realmente, esse fato aí aconteceu na madrugada desta quarta-feira e nós acompanhamos aqui durante toda a manhã, né, o desenrolar de tudo isso, porque foi uma ação bastante atípica, envolvendo o BAEP e alguns suspeitos, né, de envolvimento com tráfico de drogas aqui da nossa região. O que aconteceu foi que duas pessoas que estavam vindo no sentido Andradina Araçatuba estavam dentro de um carro, um Ford Fusion, um carro preto, todo insufilmado, né, ou seja, com os vidros bastante escuros, quando a polícia recebeu a informação de que esse carro, ele vinha sentido Araçatuba com drogas dentro. Por isso a polícia se deslocou até o local. A Polícia Militar fez a primeira abordagem, né, foi fazer a primeira averiguação da situação. No carro da polícia tinham três policiais, um motorista, um passageiro e um terceiro policial fazendo a função de segurança atrás, porque a polícia sabe que nesse tipo de abordagem, quando tem suspeita de drogas e de tráfico de drogas, é importante estar numa equipe maior para dar maior segurança para os policiais militares que exercem a segurança pública no nosso estado. Na abordagem que foi feita aqui já na cidade, no perímetro urbano de Araçatuba, os policiais militares tentaram fazer contato com o carro quando eles perceberam que dentro do Ford Fusion tinham dois homens e os dois estavam armados, já com as armas apontadas para fora em direção aos policiais. Isso aconteceu, para quem conhece aqui Araçatuba, no cruzamento entre a rodovia Eliezer Montenegro Magalhães e a Marechal Rondon, ali próximo de um shopping aqui da cidade. Foi nesse momento que os policiais, segundo as informações do boletim de ocorrências, tiveram disparos desses suspeitos contra os policiais. E para se defender, né, com perigo de risco de vida iminente, os policiais entraram em confronto ali com esses suspeitos e acabaram atingindo várias vezes os dois suspeitos, que morreram ali no local. Dentro do carro, Sandro, a polícia encontrou droga, encontrou 5 tabletes de maconha, encontrou as armas de fogo dos dois, do motorista e do passageiro, e também peças, né, de arma que seria possivelmente de um fuzil. As armas que foram usadas pelos suspeitos, né, para disparar contra a polícia foram retiradas de dentro do carro, de dentro desse Ford Fusion, para proteção dos policiais. E o corpo desses dois suspeitos que vieram, que não resistiram, né, e acabaram morrendo, foram encaminhados para exame necroscópico no ML de Araçatuba. Agora as investigações vão dar prosseguimento, né, mas esse caso foi registrado como tráfico de drogas, acabou tendo esse homicídio aí em legítima defesa dos policiais, e a gente vai seguir acompanhando todo esse fato e essa situação para poder trazer mais informações aqui para os nossos telespectadores. Lembrando que um debate que acontece aí recentemente no nosso estado, desde 2022, 2023 e 2024, é o aumento, né, considerável de suspeitos, né, que morreram em confronto com a polícia. A gente acompanhou aí no estado algumas situações na região da Baixada Santista, aqui na nossa região casos como esse. É claro que quem comete um crime
tem que ser responsabilizado por isso, a polícia tem que fazer o seu papel. E claro que se um bandido ou um suspeito coloca em risco a vida dos agentes de segurança pública do nosso estado, isso não pode e os policiais têm que se defender. Mas esse debate ele está colocado, a gente acompanha aqui na nossa, no nosso jornal e em toda a imprensa, que existe uma cobrança para uma postura da polícia eventualmente menos letal, né? Mas a gente vai acompanhar aí toda se desenrolar e como foi de fato esse caso, mas o fato é que esses dois homens morreram e eles entraram em confronto com a polícia e dentro do carro deles tinha droga, tinha arma e eles dispararam contra a polícia, Sandro. O bandido quando sai de casa para fazer coisa errada, para transportar droga, ele sai por tudo ou nada, né? E o policial está defendendo a nossa sociedade. São pais, mães de família que deixam aí suas casas, vestem suas fardas, né, para defender a gente. O bandido não, ele vai para tudo ou nada. Ele sabe que numa hora dessa, numa reação dele, ele pode morrer. Agora, bandido e polícia, eu sempre vou ficar do lado da polícia. A cobrança para ter a baixa da letalidade pro policial, né, que estão fazendo aí, deveria ser aplicada para os bandidos, que também matam pai de família, matam policiais e matam todo mundo aí, não estão nem aí. Infelizmente, a sociedade sofre com a bandidagem e o tráfico de drogas é frequente. Outro dia mesmo, a gente já falou aqui no estúdio, e isso daí leva um monte de outros crimes. É lógico que ninguém gosta de ver mortes, mas entre o bandido e a polícia, eu prefiro ver o policial vivo e voltando para sua casa para abraçar os seus filhos. Muito obrigado, Joca, pelas suas informações. A gente vai dando sequência aqui com o Primeiro Impacto Interior. Daqui a pouquinho tem repórter do povo. Olha só, por causa do Mato Alto, moradores de Catanduva estão bravos, hein? Quem está lá? Larissa. Larissa Cruz tem os detalhes para a gente. Sandro, nós já estamos no local e realmente os moradores estão aí com razão em reclamar, viu? Por aqui tem bastante mato alto, mas daqui a pouco a gente traz todos os detalhes. Tá ok, então. Daqui a pouquinho a Larissa Cruz chegando no local aí, já estacionando e trazendo todos os detalhes para vocês. O povo pede, o repórter do povo, a gente vai atrás do problema e para cobrar as autoridades. Um homem de 42 anos foi preso ontem em flagrante, suspeito de ter agredido a mulher de 41 anos e a filha de 13. A mulher chamou a polícia e disse que o marido deu um chute na barriga dela, bateu na filha e quebrou a TV de casa. O suspeito negou as agressões e disse que quebrou o aparelho porque ficou nervoso com a esposa falando mal da mãe dele, que já faleceu. Ele foi levado algemado para a central de flagrantes e vai passar hoje por audiência de custódia. Ó, você que está aí em casa, você já sabe, você pode participar com a gente através do nosso WhatsApp. Vamos lá, tá conseguindo me ouvir aí? Tá entendendo bem? Hoje a voz está um pouquinho mudada, mas espero que você consiga entender, né? Eu poderia falar, não, vou ficar em recuperação, mas eu gosto tanto de fazer isso, de estar aqui na frente da TV, de estar junto com o público, né? Chupa uma pastilha, coisa, um sprayzinho e vamos embora, vamos seguindo, porque o que importa aqui é a notícia sendo levada para você e junto com toda a equipe competente que a gente tem aqui no SBT Interior. Participe então com a gente, mande a sua foto, a sua mensagem, você que está aí acompanhando a gente em qualquer cidade da nossa área de cobertura. Está na região de Presidente Prudente, Araçatuba, São José do Rio Preto, vem junto com o Sandro Pires, o seu amigo de todos os dias, tá bom? Também mande sua sugestão de reportagem, flagrante, denúncia. É o nosso WhatsApp 17981278656. Agora 11 horas 14 minutos, ainda hoje, nós vamos falar daquele corpo abandonado em um terreno, que ele estava enrolado em uma lona, né? Foi lá em Araçatuba, um carro passou, abandonou ali, ó, próximo desse terreno, o corpo todo enrolado ali. Daqui a pouquinho nós vamos falar que houve a identificação do corpo, né? A gente trouxe a notícia, ainda não tinha a identificação, agora teve. Daqui a pouquinho a gente vai falar quem é essa vítima, tá bom? Até já!
11h17, estamos de volta com o primeiro Impacto Interior. Vem junto comigo porque a notícia não para aqui no SBT Interior. Olha, uma grave ocorrência agora pela manhã em Votuporanga. Um homem teria agredido a mulher e depois tirado a própria vida. Vamos chamar a Joyce Cremonese, que explica pra gente como tudo aconteceu. Bom dia, Joyce. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que está acompanhando a gente no primeiro Impacto, é isso mesmo. Nós falamos ao vivo aqui de Votuporanga. E o que aconteceu, Sandro? O casal que morava, né, mora nesta casa, eles tiveram uma discussão por volta aí das 6 horas da manhã. E a mulher, então, que teria já sofrido algumas agressões, ela saiu correndo e deu a volta no quarteirão pedindo ajuda, né, aos vizinhos. E conseguiu entrar em contato com a polícia militar. Só que o marido dela, então, pegou o veículo e foi atrás dela com uma arma e teria tentado por diversas vezes fazer com que ela entrasse no veículo. Nesse meio tempo, então, a polícia militar chegou, conseguiu, então, retirar, né, a mulher aí de posse desse homem, né, que estava, inclusive, com uma arma ameaçando ela, agredindo. E, então, ele conseguiu, né, fugir novamente com o veículo, deu a volta novamente no quarteirão e voltou até a residência. Os policiais também vieram até a casa para tentar falar, né, com este homem, só que por diversas vezes eles chamaram por ele, ele não atendeu e então a mulher acabou retornando, né, porque para entrar na casa parece que tem um sistema de senhas, então aí eles conseguiram com ela entrar na residência e encontraram um homem então já sem vida em um cômodo da casa. Se trata de César Augusto Leffer de Lima, de 34 anos, ele é empresário aqui de Votuporanga, é uma pessoa até de certa forma conhecida aqui na cidade. E o que a gente ressalta, Sandro, e que foi até o que a polícia falou pra gente, é a importância das mulheres, né, terem essa consciência do mais rápido possível, pedir socorro, chamar a polícia, porque segundo o policial, a qualquer momento, ele poderia ter tirado a vida dela, já que ele estava armado, e se ele conseguisse trazê-la novamente aqui pra casa, com certeza, ele teria atirado contra a mulher, teria tirado a vida dela e também tirado a própria vida, né, seria uma tragédia ainda maior. Um outro detalhe dessa história é que no último dia 24, ele foi detido por ter efetuado um disparo de arma de fogo. E ele tem posse de arma, a mulher também, então eles tinham duas armas na residência. Uma das armas foi apreendida nesse dia 24 e ele então estava usando a arma que é da mulher, porque como eles têm comércio, então geralmente eles tinham, né, a posse de arma para poder até se defender caso houvesse aí algum assalto. Então eles já estavam inclusive num processo de separação, mas estavam ainda morando, né, na mesma casa e possivelmente, né, essa situação aí da separação teria ocasionado tudo isso. Parece que ela disse também aos policiais que ele estava fazendo uso de medicamento contra a depressão e isso também poderia ter agravado aí toda essa situação, viu, Sandro? Próximo do Dia das Mulheres, né? Fica aí esse recado para as mulheres que estão ouvindo a gente da importância da gente pedir socorro, chamar a polícia numa situação dessa de violência doméstica. Triste caso, né? Para toda a sociedade aí de Votuporanga. Aliás, nos últimos dias, né, Votuporanga tem sido destaque aqui no nosso noticiário e, infelizmente, aí chegamos no meio da semana com uma notícia triste para a família, né? Terminar um relacionamento dessa forma. Muito obrigado, Joyce, pelas suas informações. Daqui a pouquinho ela volta com mais notícias da nossa região. E ainda hoje nós vamos falar da tempestade que caiu em Castilho. Chuva forte, ventania, você está vendo aí? O vento forte, ó, dá para perceber aí com... O balançar da água, né? Esse vento derrubou árvores e cabos de energia elétrica em Castilho. Houve muito transtorno. Daqui a pouquinho nós vamos trazer novas informações a respeito desta tempestade lá na cidade de Castilho. Aliás, com esse calor a gente pode esperar, né, possível aí queda de uma tempestade mais frequente assim até em outras cidades da nossa região. Polícia Civil de Araçatuba deflagrou hoje a segunda fase da Operação Cenis, que tem como alvo pessoas investigadas por integrar a associação criminosa especializada em crimes de roubo e furto em residências e comércios. Vamos perguntar para o Rafael Rodrigues quais são as informações. Bom dia, Rafa.
Bom dia, Sandro. Bom dia para todo mundo que está acompanhando o Primeiro Impacto Interior. Isso mesmo, como você muito bem disse, hoje, de madrugada, foi deflagrada a segunda fase da Operação Cenis aí pela Polícia Civil, Sandro. Ao todo, a polícia cumpriu 10 mandados de busca e apreensão e 6 de prisão temporária, mas 4 pessoas foram presas e 2 seguem foragidas. Esses mandados foram cumpridos nas cidades de Araçatuba e também de General Salgado, Sandro. Para o pessoal de casa relembrar, a Operação Cenis, né, essas pessoas que foram capturadas aí pela Operação Cenis, elas tinham como alvo vítimas idosas, tanto nas casas quanto em comércios, principalmente aquelas vítimas onde eles recebiam informações privilegiadas de que essas pessoas guardavam dinheiro em espécie ou joias e também ouro dentro de suas residências ou comércio. Hoje, Sandro, um dos presos pela operação, ele trabalhava, prestava serviços para empresas de segurança e monitoramento. Aí, obtia informações sobre as pessoas, sobre o cotidiano das pessoas, sobre até o esquema de segurança das casas e também dos comércios e repassava para outros membros da quadrilha, facilitando aí a ação desses outros criminosos que invadiam para furtar ou roubar essas residências. Também chamou a atenção, Sandro, a crueldade desses criminosos contra essas vítimas idosas, né? Várias dessas vítimas foram agredidas, né, durante as ações dos criminosos, principalmente durante os roubos, onde eles empregavam uso da força, violência para agredir esses idosos e também armas de fogo que foram apreendidas pela Polícia Civil de Araçatuba. O delegado José Abonísio, um dos delegados que chefiou essa operação, ele falou com a nossa equipe anteriormente numa coletiva de imprensa e ele explicou, Sandro, ele deu uma dica, aliás, fundamental para todo mundo que tem sistema de monitoramento, todo mundo que tem que contratou algum tipo de empresa que presta esse serviço, para ficar bem ligado com a questão das senhas, né, para quem mais tem acesso a essas informações do seu cotidiano, da sua privacidade. Nós separamos um trechinho, vamos acompanhar. A senha do equipamento tem que ser exclusiva do morador, né? Então, se o morador se sente seguro falando, eu tenho uma empresa ali que toma conta do meu patrimônio, muito cuidado, né? Precisa ir a uma pessoa de confiança que faça esse tipo de monitoramento ou que você tome conta da senha de seu equipamento. Às vezes uma pessoa idosa não sabe mexer, às vezes precisa do apoio ou de um filho ou de um parente, mas que essa senha esteja dentro do seu núcleo de amizade, de familiares, né? Acho importante, inclusive, que se troque, né? Quem tem já esse monitoramento há muito tempo, que se troque a senha de modo urgente, né? Quem não tem a senha, que procure saber como trocar essas senhas do sistema de monitoramento, para que não venha a ser vítima de furto ou roubo, né? Que era uma facilidade que essa associação criminosa estava tendo. Quer dizer, ela tinha acesso, você tome conta da senha de seu equipamento. Às vezes uma pessoa idosa não sabe mexer, às vezes precisa do apoio ou de um filho ou de um parente, mas que essa senha esteja dentro do seu núcleo de amizade, de familiares, né? Acho importante, inclusive, que se troque, né? Quem tem já esse monitoramento há muito tempo, que se troque a senha de modo urgente, né? Quem não tem a senha, que procure saber como trocar essas senhas do sistema de monitoramento, para que não venha a ser vítima de furto ou roubo, né? Que era uma facilidade que essa associação criminosa estava tendo. Quer dizer, ela tinha acesso em tempo real a intimidade da vida privada daquela família que estava sendo monitorada, que acreditava estar em segurança. Sandro, os bandidos também aproveitavam as redes sociais de algumas das vítimas e também para observar o cotidiano delas e se essas vítimas ostentavam joias, ouro, viagens, né, alguns luxos nas redes sociais para tentar capturar, de certa forma, novos alvos aí dessa quadrilha. Ao todo, Sandro, 11 crimes já foram solucionados aí nessas duas fases da Operação Cenis, né? E a polícia acredita aí que mais 6 ou 7 crimes de furto
e roubo estejam ligados à ação dessa quadrilha. Lembrando também, né, que 4 pessoas foram presas hoje, 2 seguem foragidas, né? A polícia continua trabalhando aí, também não descarta novas fases da Operação Sene, Sandro. Ok, obrigado, Rafa. Serve o alerta aí para os idosos que têm esse sistema de monitoramento e até para a gente, né? A gente tem que ficar realmente atento, porque de repente você está sendo monitorado. O bandido aí não tem bola de cristal, né? Ele ou avalia, fiscaliza as pessoas, as possíveis vítimas, ou então recebe essa informação de alguém, né, Rafa? Exatamente, Sandro. Só para fechar também, né, as informações que a polícia já foi divulgando para a gente preliminarmente, né, ainda eles estão ouvindo os presos, né, o delegado até não pôde conversar com a gente ao vivo por conta desse trabalho de investigação e também porque as equipes estão nas ruas desde as 3 horas da manhã, cerca de R$1 milhão aí é o que a polícia estima que tenha sido o prejuízo para essas pessoas que foram vítimas dessa quadrilha. Sandro, todos eles vão responder por furto, roubo e também associação criminosa. Tá certo. E parabéns toda a polícia e toda a corporação que participou dessa investigação, apuração aí e localização dessas pessoas. Muito obrigado, Rafa, pelas suas informações. A qualquer momento a gente volta com ele. Imagens de uma câmera de segurança de uma loja no centro de São José do Rio Preto flagraram ontem, no fim da tarde, um atropelamento. A vítima é um homem de 55 anos, morador em situação de rua. Picape faz a curva à esquerda e acaba atropelando o homem que estava no início da faixa de pedestre. A picape faz a curva, né, atropela e o motorista vai embora como se nada tivesse acontecido. Testemunhas anotaram a placa e a polícia investiga o caso. A vítima estava desorientada e foi socorrida e encaminhada até a UPA Tangará. Olha só, muita gente, né, muitos motoristas se esquecem, deve se esquecer, não é possível. Ou não estudaram direito a legislação. Porque na faixa de pedestre, o pedestre é que tem prioridade. Se você está de carro, o que falta é educação, né? É educação, além de consciência. Porque é um ser humano que está querendo cruzar ali, ó. Se ele pisou na faixa de pedestre, ó, está lá na faixa de pedestre. Pessoa, para, né? Foi embora. Será que não viu? Ah, eu duvido que não viu. Que não tenha visto, né? Então, se não tem o farol, o pedestre tem a prioridade na faixa de pedestre. Você tem que parar. Você vai em cidades mais evoluídas, né? Por exemplo, lá em Gramado, Curitiba tem farol, né? Mas Camboriú, por exemplo, você chega lá, não tem farol. E você pisou na faixa de pedestre e o motorista para. É educação, gente, né? Não tem porquê. Ah, acho que o carro é o dono da pista. Não, tem o pedestre que também faz o trânsito. Então, se não tem farol, o pedestre demonstrou a vontade de entrar na faixa de pedestre, ele tem prioridade. Você tem que parar e aguardar, porque senão fica difícil, né? E se tem farol, aí o pedestre e o motorista seguem a regra do farol. Farol parou, ficou vermelho lá, aí o pedestre pode passar na faixa. Tem muita gente que não sabe essa regrinha aí, eu não sei porquê, né? Ou finge não saber, né? Porque acha que é dono da rua. Pelo amor de Deus, vamos respeitar a vida aí. Poderia ter matado o homem. A gente torce aí pela recuperação dele, né? Independente se é morador em situação de rua, é jovem, é idoso. A gente tem que ter calma aí no trânsito, senão vai virar bagunça, né? Como já tá virando, infelizmente. Outro dia a gente noticiou aqui a queda no número de atropelamentos de pedestres. Mas aí a gente fica mostrando caso assim, não é o primeiro, não. Eu conheço um monte de gente que já foi atropelada, inclusive na faixa de pedestre. Ó, você que tá aí acompanhando a gente, vamos lá com as mensagens. Betinha de Oswaldo Cruz. Bom dia, Sandro. Eu ando apavorada pelas agressões que têm acontecido. Onde vamos chegar? Só Deus em nossas vidas. Um abraço a todos do programa. Valeu, Betinha. Oswaldo Cruz. Maria Lúcia de Jales. Tudo bem? Preciso urgente de um sargentão aqui na porta da minha casa.
Já faz 16 anos que está assim, ninguém toma providência. Se acharem água parada no meu quintal, me notificam. E nesse caso, eu é que tenho que notificar. Está aí água parada, né? Estão precisando. E, aliás, tem muitas cidades que não tem o sistema de escoamento da água da chuva. Aí fica tudo parado assim, hein? Vamos lá, próxima. Anísio e Ivanilde, de Araçatuba. Boa tarde, Sandro. Te assistimos todos os dias. Que Deus te abençoe mais e mais. Obrigado, Anísio e Ivanilde, nome da minha tia, irmã do meu pai. Valeu. Rafaele, de Andradina. Bom dia, Sandro. Estou ligadinho em vocês todos os dias antes de ir para a escola. Beijão no coração. Ô, Rafael, beijo no seu coração. Sorrisão aí da estudante, né? Se dedicando. Maravilha. Manuel Simões, de Bilac. Bom dia, Sandro. Sucesso. Valeu, Manuel. Um abraço para você, viu? E para todos aí de Bilac, continue mandando a sua mensagem através do nosso WhatsApp 17981278656. Agora, 11 horas 33 minutos. Daqui a pouquinho nós vamos falar de uma ocorrência de maus tratos a um cão aqui na nossa região. Tá vendo o cãozinho aí, ó? Tá com ferimento. A gente colocou um efeito, porque tem, o pessoal tá almoçando, né? Mas a ferida é feia. O que que acontece? O dono do cão não levou esse cãozinho da raça Rottweiler ao veterinário. Ele estava tratando o ferimento em casa mesmo, com banha de porco. Ele foi multado em R$3.000. Daqui a pouquinho, mais detalhes para você. Estamos de volta agora, 11 horas 36 minutos. Olha, por causa do mato alto, moradores do residencial Esplanada, em Catanduva, estão convivendo com o surgimento de escorpiões, esse bicho que pode até matar. A Larissa Cruz está lá no local e traz todas as informações para a gente aqui na Janela da Notícia. Bom dia, Larissa! Oi, Sandro, bom dia para todo mundo. Olha, exatamente isso, viu? Por aqui, o mato alto tem feito com que os escorpiões apareçam e os moradores estão preocupados, até porque muitos deles já foram picados. E por aqui, Sandro, tem bastante criança, então a preocupação, claro, é maior ainda. Quem entrou em contato com a nossa equipe foi o Marcelo, ele está aqui com a gente. Ele é morador aqui há 2 anos e ele contou que desde então sempre foi esse o problema, né? Bom dia. Bom dia. Esse é o problema que está acontecendo aqui. Vocês estão vendo os descasos que está. A gente tenta entrar em contato com a prefeitura. A prefeitura passa para a gente que não é obrigação deles estar fazendo a limpeza. E está nisso. Um vereador veio aqui, é o Carlos Gordo. Tentou ajudar a gente também na situação. Ele está brigando juntamente com o padre que é o prefeito da cidade, passa que a obrigação não é dele. Como vocês podem ver aqui do lado, é uma creche completamente abandonada, sem atenção. Eles não olham aqui para esse lado. Várias casas onde vocês vejam aqui tem mato, tudo abandonado, entulho, resto de construção tudo jogado. Está difícil a situação da gente. Marcelo, você contou que já foi picado, né? E que também encontrou alguns escorpiões dentro de casa. Como, quando foi? Quando você foi picado? Foi no final de dezembro eu fui picado. E agora, nesse tempo aqui que eu tava carpindo aqui, foi localizado mais ou menos uns 5, 6 escorpião. Tudo no meio desses matos aí. E a gente tenta manter a limpeza, mas nós não conseguimos, né? A chuva vai vindo, o mato vai crescendo. E a gente vai tentando lutar. Eu vou falar agora com a sua esposa, né? Camila. Camila, você tem 2 filhos pequenos, né? 3 filhos pequenos. 2 estão aqui com a gente. E é uma preocupação como mãe, né? Encontrar esses animais em casa, tendo criança. Bastante preocupante, né? Ainda mais com criança pequena, bebê mesmo. É curioso, quer ver alguma coisa diferente, quer pegar. Então é bem preocupante. Sandro, o pessoal de casa entendeu? Eu vou pedir para o Alcir vir comigo. Vou até pedir para o Marcelo vir também. Aqui são predinhos da CDHU. Mas
mas aqui dentro, né, do residencial aqui, tem bastante mato alto. Por mais que a prefeitura diga que não é de responsabilidade fazer esse trabalho, é de responsabilidade fiscalizar e cobrar de quem tem que fazer. Então, de qualquer forma, precisa dar uma resposta aí para os moradores. Além disso, na parte de fora aqui, ó, tem muito mato. Eu vou pedir para o Alcir mostrar. Tem muito mato alto mesmo. E a gente sabe que esse período é um período de chuva, né? Que o mato realmente cresce um pouco mais depressa, né? Mais rápido. Mas tem que ser feito esse trabalho de limpeza. Então, toda aqui, o entorno, a calçada, né? Dentro aqui, onde tem esses predinhos, realmente tem bastante mato alto e um pouquinho mais para lá tem entulho. O Marcelo e outros moradores me contaram aqui que a prefeitura veio aqui no final do ano, mas eles entraram em contato novamente e não voltaram. Além disso, a gente estava conversando antes de entrar aqui no ar com vocês, com uma moradora. Ela disse que foi picada 4 vezes em um mês por escorpiões e que a preocupação dela também é com os netos que vêm visitar. Então a gente percebe que é um problema, né? Um problema que os moradores estão enfrentando e vocês precisam aí de uma solução, né? Nós precisamos de uma resposta da prefeitura, um respaldo. O que eles podem fazer aqui pra gente, moradores? Todo mundo aqui paga seu imposto devidamente. Nós merecemos um respeito deles, né? Porque a gente veja aí o tanto de dinheiro que está sendo gasto com show, com outras situações, e a cidade se encontra dessa forma, toda buracada, abandonos. Não é só aqui no nosso bairro, vocês poderem andar na cidade, vocês vão ver em outros lugares, Pachá abandonado, Nova Catanduva abandonado, Jardim Alpino abandonado, tudo gritando socorro, pedindo socorro para a prefeitura, e a prefeitura não manda uma resposta para a gente. Marcelo, tem uma outra situação aqui que agrava toda essa situação, porque ali, ó, tem uma creche. E do lado da creche, né, a gente percebe que tem realmente mato alto. Então, os pais que têm os alunos, né, as crianças na creche, também ficam preocupados com o aparecimento, o surgimento de escorpiões na creche. Então, a gente percebe realmente que existe o problema, a questão do mato alto, da sujeira, e que precisa, a gente vai cobrar aí uma solução da prefeitura, né, Sandro? Com certeza. É como você disse, pode não ser responsabilidade deles ir ali e fazer a limpeza, mas a cobrança é responsabilidade, sim, do poder público, orientação, criar uma campanha de conscientização, né? Até porque esses escorpiões, se estão indo para o outro lado aí, outras residências, tá, nós estamos falando de um residencial, se o Alcir puder mostrar aí, né? Um residencial, tem vários apartamentos, e o bichinho é tão esperto que ele pode subir, pode ir pelo esgoto aí, ó. Tem creche, então cabe a orientação, nós vamos pedir à prefeitura, ao prefeito Padre Oswaldo, toda a equipe dele aí, uma atenção com relação a esse residencial, se tem mato, e por favor, se juntem aí os moradores do residencial, não sei se tem aí alguém responsável pela manutenção, pela zeladoria, vamos lá, gente, vamos pagar uma pessoa aí para fazer a roçada, para limpar, deixar tudo certinho, para não atrapalhar os demais moradores, né? Isso aí serve para todo mundo, até terreno. Tem muita gente que tem terreno, está valorizando aí, não está nem aí, não fica preocupado com os moradores que já residem lá. Então, consciência por parte de todo mundo. E os municípios têm que ficar de cima, porque o escorpião é terrível e ele pode se abrigar em restos de construção, né, no meio do mato, em qualquer lugar, o bicho é terrível. Então a gente vai ficar de olho, essa reclamação vai ser passada aí para a prefeitura, a gente fica aguardando uma solução, tá bom? Larissa, muito obrigado pela sua participação. Daqui a pouquinho ela volta, tá bom? Aliás, a gente segue com o quadro aqui, Repórter do Povo, você sempre participando com a gente. Nós mostramos essa semana, através de uma reclamação que chegou no WhatsApp, a reclamação do Bruno de Votuporanga. Ele dizia que na frente da casa dele tinha muita sujeira e água parada. Nós pedimos, então, para ele fazer um vídeo, para a gente ver o que estava acontecendo. E ele mandou aqui para a gente, hein? Mandou para o programa. Vamos ver. Só uma olhada na sujeira que está aqui, ó. Ali, ó. Água parada aqui, ó.
Você viu? Água parada, sujeira, terra, tá ali. Aliás, muitas cidades sofrem porque o sistema de escoamento de água da chuva é um problema sério, né? Em todas as cidades, não adianta. Das menores às maiores, sistema de escoamento, a galeria vai aqui, de repente para, outra rua não tem, e aí gera como consequência isso daí, ó, muita sujeira. Isso daí pode, né, ser um criador de bicho, aí para os materiais lá, está nascendo mato. Então tem que ter um sistema de zeladoria aí eficiente para deixar a cidade bonita, né? Nós não recebemos ainda a resposta do pessoal lá de Votuporanga, né? Estamos aguardando a resposta, tá bom, Bruno? A gente tá de olho, viu? Aliás, né, esse vídeo aí é do Bruno Cabralho, motorista, morador de Votuporanga, que pediu aí providências para a prefeitura. Tem outra reclamação, vamos lá, coloca na fila aí. Reclamação aqui é o que não falta, o povo já tá, ó, por aqui, né? E encontra aqui no Primeiro Impacto Interior o meio de reclamar. Pode mandar pra gente, daqui a pouquinho eu dou o telefone, o WhatsApp aqui. Ontem nós mostramos a reclamação de moradores do bairro Solo Sagrado por conta de um terreno com mato alto e muita sujeira, entulho, próximo de uma escola. Esse terreno fica perto de uma escola estadual, né? As crianças têm que atravessar o local para estudar. O problema existe há meses. Há meses eu fiquei sabendo que há mais tempo, né? Mais tempo. O pessoal, tem uma moradora lá, falou, vixe, ó, isso daqui já completou vários aniversários, mato alto, onde seria uma praça, né? Pelo que os moradores disseram. E aí, ó, já juntou em tudo, não tem mais a calçada, foi tomada pelo resto de lixo aí, galhos, outros objetos, e aí, até a calçada mais à frente já não existe, né? Não tem nem a passagem de terra. Bom, os moradores chamaram a nossa equipe, nós estivemos lá, mostramos ao vivo o problema, procuramos a prefeitura para saber qual é a possível solução. Por meio de nota, a Secretaria de Serviços Gerais informou que trata-se de uma área pública e que já está na programação de limpeza para ser realizada ainda esta semana. Quero ver, hein? Atenção, moradores aí do Sol Sagrado, que buscaram a nossa ajuda. Vamos fazer o seguinte, na hora que a prefeitura for e limpar, manda aí o vídeo para a gente, foto para a gente mostrar, porque é importante. A gente mostra o problema, mas se o poder público vai lá e corrige, né? A gente tem a obrigação também de mostrar aqui, tá bom? Vamos lá. E, ó, a população não fica jogando lixo lá não, hein? Por favor, educação, hein, gente? Ó, tem vários pontos de apoio aí, né? Resto de construção tem que ter a caçamba. Não vão ficar jogando em qualquer lugar, não, tá bom? Cada um fazendo a sua parte. Você quer mandar a sua sugestão de reportagem? Hã? Você quer mandar aí o seu vídeo, o seu flagrante aí para o nosso repórter do povo? Mande agora, participe, 17981278656. Estamos aguardando, hein? Nossa equipe está lá, postos, ó, de olho no celular. Chegou a mensagem, já passam aqui para mim, tá bom? Ainda hoje, nós vamos ver que vai ser realizada daqui a pouco, a partir da 1h45 da tarde, a audiência dos pais do adolescente causador de um acidente que matou outros três jovens em julho do ano passado. Daqui a pouquinho a gente vai falar desse assunto. Foi um acidente gravíssimo, né? Que o carro em alta velocidade bateu na frente de uma loja de tintas. Duas adolescentes morreram no local e um outro adolescente morreu tempos depois. Daqui a pouquinho a gente fala sobre esse caso aqui no Primeiro Impacto Interior. Agora um recadinho para você, atenção para uma pergunta. Presta atenção nessa pergunta importante. Se hoje é quarta-feira, isso é sinônimo de... Ah, quem respondeu a economia acertou. A quarta da carne do Proença Supermercados já vem chegando com ofertas imperdíveis para você abastecer a sua geladeira e ainda economizar no orçamento. Então, aceita aí e aproveite as ofertas. Quarta da Carne Proença Supermercados. Tudo com a procedência do açougue do Proença. Músculo traseiro R$19,98. Pernil suíno R$9,98. Bisteca suína R$10,98. Coxa mole bovino R$29,98. Quarta da Carne Proença Supermercados. E além das melhores ofertas, você ainda encontra uma infinidade de vantagens na hora de comprar. Você já faz parte do clube de fidelidade do Proença? Porque se não fizer, já acessa o site
cadastre-se e comece a receber as vantagens hoje mesmo. E aproveite todas as ofertas da Quarta da Carne, porque você vai encher o carrinho e economizar de verdade. Proença Supermercados, o seu melhor lugar para economizar. A gente vai dando sequência aqui com o primeiro Impacto Interior, agradecendo a audiência que a gente tem neste horário. Oh, que maravilha! Oh, lembrando, semana que vem, é isso, Carla? Dia 11? Já é segunda-feira? Você está sabendo que a programação do SBT vai ter várias novidades, muitas novidades sensacionais, ótimos profissionais chegando à nossa grade de programação, programas curiosos, informativos, desde cedo. E o primeiro Impacto Interior vai sofrer uma alteração do início do horário. Nós, a partir do dia 11, nós vamos começar 11h30 da manhã, ainda antecipando as notícias da nossa região para você, tá bom? Nossa equipe está empenhada em levar a informação de parte do interior de São Paulo. São 202 municípios, tá bom? Que a gente busca diariamente a informação. Somos os caçadores de notícias, tá bom? Então não perca, segunda-feira, 11h30 da manhã. Ó, vamos lá com a mensagem. Diogo de Barbosa, bom dia. Manda um abraço para minha mãe Evelyn, para minha avó Solange. Um abraço. Vamos lá, quem mais? Silvio Mazaro, de Prudente. Quando fazemos o que gostamos e amamos, não é apenas uma dor de garganta que vai deixar em casa, né? Parabéns, Sandro. Valeu, obrigado, viu? Estamos aqui tentando segurar a voz. Pereira, de Rio Preto. Bom dia, Sandro. Estou com meu avô de 89 anos vendo o seu programa. Sucesso. Ô, Pereira, que prazer o seu, né? De estar aí ao lado do avô. Rapaz do céu, eu não conheci meus avós. É, quando eu nasci, eles já tinham falecido. Mas, ó, felicidades. E pode ter certeza, todo vovô, vovó que estão aí, são os avós dos netinhos aí, mas também consideram meus avós também. Vamos lá, valeu, um abraço para vocês. Reinaldo de Olinda, alô, Reinaldo. Oi, Sandro, boa tarde. Eu e meu enteado Douglas assistindo, valeu. Um abraço para toda a cidade de Olímpia. Tô em casa, né? Moro aí, valeu, Reinaldo. Quem mais? Anderson, de Pindorama. Sandro Pires, eu moro no Jardim das Palmeiras. Já conversamos na prefeitura e não resolveu nada. Onde que é isso daqui? Que é isso, gente? Olha, entulho, parece que era uma construção, derrubaram e ficou por aí mesmo. Meu Deus, isso daqui tá um prato cheio para o escorpião, né? Alguns objetos que podem acumular água para o mosquito da dengue. Rapaz, coisa tá feia. Atenção, Pindorama. Pindorama fica pertinho de Catanduva, né? É isso, Carla? Você que tem o GPS aí, ó, vamos acionar aí a prefeitura para ver o que está acontecendo, achar o dono desse terreno, tá bom? 11 horas e 52 minutos, daqui a pouquinho, em Prudente, um homem de 78 anos recebeu uma multa de R$3.000 pelo crime de maus tratos a um animal doméstico, esse cãozinho da raça Rottweiler. Ele estava fazendo tratamento em casa, usando banha de porco na ferida do cachorro ali, mas não estava dando muito certo, não. Né? A fiscalização esteve lá, aplicou multa de R$3.000. Até já. Estamos de volta com o primeiro Impacto Interior, 11 horas e 55 minutos. E aqui o destaque é a informação. Ainda hoje, famílias de quase 50 cidades das regiões oeste e noroeste do estado ainda não fizeram a troca da parabólica digital e isso pode trazer consequências no futuro. O pessoal pode deixar de assistir a TV aberta daqui a pouquinho. A gente vai falar sobre isso porque algumas famílias, elas têm direito, né? Elas podem trocar gratuitamente e não sabem. Então a gente vai trazer esta orientação, tá bom? Olha, uma mulher foi presa em flagrante por injúria racial ontem à noite em Presidente Prudente. Ela xingou a funcionária do terminal rodoviário usando termos ofensivos. Vamos falar novamente com a Jéssica Tábuas, né? Como é que foi esse caso aí? Que triste, né, Jéssica? Revoltante, viu, Sandro? Os policiais estavam fazendo ali um trabalho na rodoviária mesmo de Presidente Prudente, quando então começaram a ouvir uma gritaria no setor de embarque. Esses policiais foram até o local e viram uma mulher gritando a seguinte frase:
Vou reforçar, deixar claro que essa frase é vergonhosa, traz aí uma revolta gigantesca em quem escuta, mas é o nosso papel como jornalista, né, Sandro, trazer todos os detalhes dessa história. Então, essa mulher foi pega ali pelos policiais dizendo o seguinte: sua preta imunda, macaca safada, essa raça de preto só serve para limpar o chão da rodoviária. Meu Deus. Com isso, os policiais chegaram até essa mulher, disseram para ela parar, que ela estava ofendendo a mulher, isso é crime, ela poderia ser presa. E ela, toda debochada, disse para os policiais que eles podiam prender ela, que em pouco tempo ela estava solta, não estava nem aí para nada. Com isso, então, os policiais fizeram a prisão em flagrante dessa mulher. Mas, tentando entender como é que tudo isso começou, esses policiais chegaram e perguntaram então para a vítima, que é uma funcionária ali do local, estava limpando a rodoviária, e essa funcionária disse o quê, Sandro? Que ela foi jogar um balde d'água próximo dessa mulher e pediu para essa mulher se afastar para ela poder limpar ali aquele pedaço da rodoviária. E nesse momento, então, teria começado todas essas ofensas. Como eu disse, a mulher foi presa, agora segue à disposição da justiça, e um funcionário que estava ali na hora e viu todo esse caso já foi chamado para prestar depoimento na delegacia. Olha, e tem que ser punida mesmo, né? Pode não ficar muito tempo na cadeia, pode não, né, não, mas tem que ser acionada realmente. Os policiais agiram corretamente, porque é vergonhoso, né? A gente, em pleno século XXI, vê casos como esse. Infelizmente, não é o primeiro. Há muitos casos de preconceito, de racismo, né, injúria racial. Meu Deus, que vergonhoso, gente. A pessoa está ali exercendo a função dela, todo o trabalho é digno, e a gente tem que, na realidade, valorizar essas pessoas, né? Valorizar a pessoa que está fazendo a limpeza aí. Imagina só, igual coletor de lixo. Tem muita gente que acha que a pessoa... Não, a gente tem que valorizar, porque é um serviço como outros e muito necessário. Imagina só se, né, a gente não tivesse quem encarasse esse trabalho. Coloca o balde aí, a vassoura nas mãos da mulher que fez essas ofensas aí. Ela não encararia. É vergonhoso isso, né? Que triste, né? Que triste a gente ver casos como esse, mas eles acontecem, mas há leis para punir, e é isso que a gente cobra, né? Tomara que haja essa punição exemplar. Muito obrigado, Jéssica, pelas suas informações. A gente continua acompanhando esse caso e torcendo para que, né, eles cessem. Pelo amor de Deus, gente, vamos respeitar o ser humano. Todos nós somos iguais, né, perante a lei dos homens e a lei de Deus. Em Prudente, um homem de 78 anos recebeu uma multa de R$3.000 pelo crime de maus tratos a um animal doméstico. Foi durante uma fiscalização em uma chácara. Polícia Militar Ambiental encontrou um cão da raça Rottweiler com um ferimento na cabeça, perto do olho, o que dificultava inclusive a visão do animal. Questionado, o dono do cachorro não soube dizer o que teria acontecido e que, sem procurar por atendimento médico, estaria dando antibiótico para o animal e tratando o ferimento com banha de porco sem sal para cicatrizar. Além da multa, o homem terá que responder criminalmente e ainda teve que se comprometer a levar o cachorro para atendimento a um médico veterinário a fim de realizar o tratamento adequado, porque é possível que o ferimento só vai se agravando, pode matar o animal, né? As pessoas têm que ter consciência. Infelizmente, essa prática era comum antigamente, né? Era comum, né? Mas as coisas evoluíram, então as pessoas têm que ter essa responsabilidade de cuidar do animal, até porque o animal, ele late, ele não sabe falar, né? Pedir ajuda, de repente, imagina a dor que está sentindo, né? Então a pessoa tem que ter essa consciência de posse, né? A tutela consciente desses animais, e é importante a denúncia, realmente. Olha, você já ouviu aquela expressão, o céu desabou? Foi mais ou menos o que aconteceu ontem no começo da noite em Castilho, veja só. A tempestade durou apenas uma hora, mas foi suficiente para causar vários estragos. A força da água arrastou algumas motos estacionadas. Houve queda de árvores e de fios energizados da rede elétrica. Várias casas ficaram sem energia.
Os bombeiros também registraram 5 focos de incêndio em canaviais provocados por raios. Mas apesar de tantos estragos, ninguém ficou ferido. Desde ontem à noite, equipes da Prefeitura, do Corpo de Bombeiros e da concessionária de energia elétrica trabalham para liberar as ruas e restabelecer o fornecimento de energia nas áreas afetadas. É, e não é só aqui no interior de São Paulo que está acontecendo isso, também com esse calor, hein? Temperatura lá em cima, tá difícil, você sai aqui do estúdio, sai da emissora, vai para a rua, parece que você está num forno, né? Agora eu imagino como é que o frango deve se sentir lá naquele gira-gril lá, pelo amor de Deus, gente. Que calor terrível, até em São Paulo, né? Tá tendo lá chuva, Rio de Janeiro também, e lá o problema é ainda pior, né? Porque tem enchente para tudo quanto é lado, né? Várias consequências, pessoas desaparecendo no meio da enchente, né? Mas a gente tem que ficar atento, porque há previsão de temporais assim isolados aqui na nossa região, né? E não adianta, sempre que há assim temperaturas muito altas, finalzinho da tarde, comecinho da noite, pode esperar, porque podem chegar esses temporais dessa forma assim, ó, varrendo a nossa região. Pelo menos não houve vítimas, né? E, ó, quando acontecer temporais assim, se abrigue. Ah, eu tenho um compromisso. Não, deixa para depois. Porque você pode acabar caindo num buraco, né? Sendo arrastado pela enchente. Polícia Civil de Badibacite prendeu nesta terça-feira o jovem suspeito de ter matado a tiros, Pedro Afonso Dias, no último domingo, em uma avenida da cidade. Os dois eram amigos. Segundo a polícia, os investigadores chegaram até o suspeito por meio de um levantamento feito pelo setor de inteligência. Ele estava escondido em Rio Preto e vai ficar preso temporariamente na carceragem da DEIC. No dia do crime, Pedro estava em um posto de combustíveis com um primo e o suspeito, quando ele e o amigo começaram a discutir. Pedro e o primo dele foram embora, mas o suspeito foi atrás com uma moto e disparou 3 vezes contra a vítima. O homem chegou a ser levado para o pronto-socorro, mas não resistiu. E ser chamado de amigo, hein? Rapaz, que é isso? Você tem um amigo como esse, você não precisa de inimigo. Jesus amado. Olha, por isso que hoje você tem que saber muito bem com quem você anda, porque de repente a pessoa está ali do lado, né? Se fazendo de amigo, né? Batendo nas suas costas e de repente pode ter uma faca escondida ou uma arma, meu Deus do céu, gente, que é isso? Triste, né? Triste, lamentável. E olha, agora nós vamos trazer as melhores ofertas da região a Tudo d'Água, a estrela da sua construção, tá aqui o Thales, porque muita gente fala, Tudo d'Água, é só hidráulica? Não, é elétrica, é tudo para construção, acabamentos, iluminação, tem tudo. E você trouxe essas ofertas sensacionais, curiosas, eu estou curioso aqui. É isso aí, Sandrão. Obrigado por receber a gente mais uma vez. Exatamente, a Tudo d'Água não é só hidráulica, também é tudo elétrica, impermeabilizantes, tintas, metais, louças e muito mais. Sim. A gente trouxe hoje 2 produtos da marca Lorenzetti. Altíssima qualidade, não é filtro, é purificador, é altíssima qualidade, ele tem carvão ativo. Essa opção aqui, que é o Vitale, ele é mais robusto, ele serve tanto para você colocar ele na sua bancada, na sua pia com o pezinho, ou tirar o pezinho e colocar ele na parede, parafusado. Sim. Extremamente útil, você não precisa ficar comprando galão de água toda hora. Economiza. Você liga ele num ponto de água ou deriva ele da torneira, gerando muito mais economia e muito mais conforto, fica carregando galão de água. E esse aqui é mais prático ainda, o Versatile. Apesar do tamanho pequenininho, um refil desse equivale a 50 galões de 20 litros. Poxa. Lembrando que a gente vende os 2 refis na Tudo d'Água e que não é filtro, é purificador. Carvão ativado, a água sai limpa. E mais saúde pra gente. Perfeitamente. Água purinha. Muito bom, você sabe que você tem um produto excelente. Agora que nós apresentamos esses 2 produtos excelentes, nós vamos falar mais voltado a produtos para as mulheres. Afinal, em homenagem aos Dia das Mulheres, no dia 8, a Tudo d'Água vai estar dando presente para as nossas clientes. Então não perca, vá lá tomar um café, comprar um produtinho com a gente, com certeza, e você retirar o seu presente.
Nós trouxemos esse pendente aqui da marca Ilume, modelo Asteriana. Ele, qual que é o diferencial dele? Ele tem uma garra. Tem uma garrinha aqui que você aperta ela, ela abre, certo? Certo. Aí o que acontece? Você pode fixar ela em móveis, armário, próximo a um espelho. Você inclina ele, vira do jeito que você achar mais confortável. Bacana. Liga na tomada. E aí tem o plug de liga e desliga, que é o pera. Isso aqui é mais conforto e praticidade para a mulher que vai se maquiar em qualquer lugar na casa. Verdade. Na sala, no banheiro. Você simplesmente muito prende bom. Ele com a garrinha. Tchau, obrigado. Sensacional. E um produto smart, que é tudo d'água também, é tudo tecnologia. Nesse ano de 2024 trouxemos lâmpadas smarts. Agora nós temos também o plug smart. O plug smart é a tomada smart. Você enfia ela na tomada com o pino normal e ela vai te gerar uma tomadinha nova, um modelo novo. Poxa. Botão de liga e desliga, você pareia com o seu celular através do Wi-Fi. Dessa forma você gera menos consumo de energia, economia de energia, porque ele te dá a medição de quanto energia essa tomada está consumindo. Se você desligar a tomada pelo seu celular, vamos supor que você tenha uma TV ligada nela e fica aquela luzinha vermelha. Sim. Em stand-by, está consumindo energia. Sim. Se você desligar a tomada, olha, ela vai desligar literalmente. Sem mexer no nada. Sistema. Não precisa tirar da tomada nem bacana. Nada. Bacana. Liga pelo celular. E o diferencial do produto, para as mulheres que esquecem a chapinha ligada, fica sempre confirmando, indo lá, está quente, está desligada, você pode desligar ela e acabou, corta a energia. Você não precisa ficar bacana. Tirando os produtos da tomada. Sim. Entendeu? Muito legal, economia de energia, você vê o tanto de watts que está gastando, vale muito a pena, muito prático e tem timer. Você programa, ligou o ar, quero que desliga daqui 30 minutos, muito programa, bom. Desliga sozinho. Bacana. E para encerrar, trouxemos uma luminária, que ela é um pendente da marca Ilume também. Nós trouxemos esse aqui, muito bonito, na cor madeira. Ela já vem com lâmpada de LED, você não precisa comprar lâmpada, só ligar na energia. Lâmpada de 9 watts. Temos também mais escura, na mesma tonalidade de madeira. Temos preto, vermelho e branco e muitas opções lá na loja, pronta entrega. Maravilha. Hoje, como é tudo modelo chique, sofisticado, purificador, todos os produtos a gente pede para vocês entrarem em contato através isso, do QR Code. Isso, olha lá, o QR Code está aí na sua tela. Entre em contato agora mesmo. E olha só, tudo d'água é sensacional, né? Entrega em toda a nossa região e os profissionais que estão lá, né, são capacitados para te atender, tirar qualquer dúvida. O pessoal te atende com um carinho enorme. Sou cliente da Tudo d'Água, tá bom? Então corre para lá. A Tudo d'Água, a estrela da sua construção. Obrigado, valeu, Thales. Um abraço. Um abraço. A Tudo d'Água. Vamos lá, vamos seguindo agora. Primeiro Impacto Interior. Tem mensagem do pessoal de casa. Paulo de Votuporanga. Bom dia, Sandro. Está precisando colocar poste nesse lugar. Nesse bairro, todo mundo está reclamando, faltando iluminação. Fica próximo ao cemitério. Eu ligo na prefeitura e não resolve nada. Ô, gente, não é porque está próximo do cemitério, tem os moradores lá, né? Tem os moradores e iluminação pública colabora com a segurança pública, né? Então, atenção, prefeitura de Votuporanga, ó. Vamos passar o endereço aí para eles, tá bom? Para ou a prefeitura ou até mesmo a CPFL lá em Votuporanga. Será que são eles que colocam o poste? Bom, nós vamos mandar, vamos encaminhar sua mensagem para todo mundo aí. Falou, Paulo, vamos lá. Francisca de Rio Preto, oi Sandro, sou a Fran, mãe da Carla, sou assídua do seu programa. Beijos a todos. Ah, é a mãe da Carla, nossa editora-chefe, tá certo. Ô, dona Francisca, valeu, obrigado, viu, pela sua companhia aqui com a gente. Tá gostando do trabalho da sua filha? Vamos lá, próxima. Silvio César de Araçatuba, Sandro, dá um toque nos vizinhos porcos. Estão jogando pedaço de sofá na calçada da Samara aqui no Ipanema. Aí não dá, né? Não, é difícil, né? A gente cobra aqui o poder público para deixar tudo bonitinho, vamos atrás. Agora, tem cada espírito de porco também que vai jogar pedaço de sofá. Olha só que absurdo aí. Quem fez isso, hein? Vai lá, ô pessoa. Vai lá, ô cidadão, vamos pegar lá, por favor, hein? Nós vamos descobrir de quem é esse pedaço de sofá aqui. Ah, pelo amor de Deus. Lucelena de Rio Preto, boa tarde, Sandro. Mora no bairro São Deocleciano, em frente tem uma área verde da prefeitura, está aparecendo cobra, escorpião. Aí paguei para limpar e liguei na Secretaria de Serviços Gerais para tirar o entulho. Até agora nada, aí fica difícil realmente, né? Já pagou para limpar.
ainda o pessoal não vai retirar, olha o que ficou para trás aí. Ô, gente, atenção, Prefeitura de Rio Preto, vamos passar o seu endereço, nossa equipe está se comprometendo a mandar aí o pedido para o pessoal da Prefeitura, tá bom? Obrigado, Marli de Mirassol. Bom dia, Sandro Pires, assistimos você todos os dias. Obrigado por você estar aqui com a gente, todos os demais, né? Ó, a nossa audiência tá igual foguete, só tá indo para cima, não tem volta, não dá ré. Valeu, obrigado. Daqui a pouquinho tem mais mensagens, viu? 11 horas? Não, eu não sei por que eu puxo às 11 horas. Ah, é porque semana que vem nós vamos entrar no ar mais tarde um pouquinho. 11h30 da manhã, com a mesma qualidade, mesmo empenho, mesmo compromisso de antecipar as notícias da nossa região. Então não perca, dia 11, segunda-feira, 11h30 da manhã. Ajude a gente aí a divulgar para os amigos, para os parentes, tá bom? Meio-dia, 11 minutos agora. Daqui a pouco nós vamos falar sobre a fiscalização que apreendeu drones, baterias e carrinhos de controle remoto estrangeiros sem nota fiscal em Parapuã. Até já! Meio-dia, 14 minutos, estamos de volta com o Primeiro Impacto Interior aqui no SBT Interior. Muito obrigado por você permanecer aqui com a gente, prestigiando o nosso trabalho, levando a notícia para você. Um adolescente de 14 anos, morador de Cosmorama, morreu após cair de uma caçamba. O acidente aconteceu na cidade na última terça-feira. Segundo informações do boletim de ocorrência, o Cauê Henrique Della Corte da Silva deu entrada no hospital de base de Rio Preto com fraturas não especificadas. Ele ficou internado na unidade de terapia intensiva infantil e passou por cirurgia, mas não resistiu ao procedimento. O corpo do adolescente vai ser enterrado hoje no cemitério municipal de Cosmorama. A gente não conseguiu trazer informações aí sobre como que ocorreu esse acidente, se ele estava brincando, se estava trabalhando, a gente não conseguiu detalhes, né? Mas a gente sempre lamenta a morte aí de um adolescente de apenas 14 anos, os nossos sentimentos aos familiares, viu? E olha, famílias de quase 50 cidades das regiões oeste e noroeste do estado ainda não fizeram a troca da parabólica digital. O benefício gratuito é destinado para inscritos no CadÚnico que usam a parabólica tradicional para assistir a TV. Né? O risco que as pessoas correm é daqui uns tempos aí de não conseguir mais assistir TV, né? E tem um benefício gratuito. Vamos saber mais com a Joyce Cremonese, que está aqui ao vivo com a gente. Joyce, é com você. Sandro, pois é, já pensou não poder ligar a TV aí, tem uma qualidade, inclusive, de sinal, né? Então, as pessoas que atualmente utilizam aí a parabólica e não fizeram essa troca, precisam correr, porque já o sinal aí 5G tá batendo na nossa porta. E aí, o que vai acontecer, né? Quem tiver a parabólica antiga vai ter problemas para conseguir assistir aí os canais. E quem fizer essa troca vai ter muitos benefícios, viu, Sandro? A Patrícia, que é diretora de comunicação da Siga Antenado, que é quem está ajudando aí o governo a fazer essa troca, né, das antenas, explicou para a gente quais os benefícios dessa troca. Vamos ver. A nova parabólica digital traz muito mais qualidade de imagem e som para assistir TV. Não precisa trocar o televisor. Mesmo em TVs antigas, a imagem fica melhor, o som fica melhor e a experiência de assistir TV também é muito melhor. Importante lembrar, né, além da melhoria da imagem e do som, a nova parabólica digital tem mais canais, tem uma variedade muito maior de canais e tem também agora, novidade, programação local. Então, vale a pena, né, que todas as famílias fiquem atentas. Todas as famílias que assistem TV pela parabólica antiga vão precisar trocar. As que são beneficiárias de programas sociais podem ter direito ao kit gratuito. E as demais famílias, é muito importante que saibam que também precisam trocar. E é importante que façam isso até mesmo antes da chegada da tecnologia 5G, que pode causar interferências na programação da TV. Pois é, e o que a gente mais ouve por aí, Sandro? Ah,
eu queria tanto ver o Sandro Pires, mas eu tenho a bendita da antena parabólica, não consigo ver o Sandro Pires. Então agora, com essa troca dessa nova antena aí digital, você vai poder assistir o Sandro Pires, olha que beleza. Então, para quem tem um cadastro no CadÚnico, que é ali o sistema de assistência social, você tem direito a esse kit de forma gratuita, viu? E como faz para você fazer aí essa troca? O diretor, o presidente, na verdade, da Siga Antenado explicou certinho pra gente. A nova parabólica digital, a qualidade da recepção da televisão, ela é superior ao que existe hoje na parabólica convencional. Então, na medida que a pessoa efetua essa troca, ela percebe a melhoria na qualidade do sinal, da imagem e do som, além da parabólica digital permitir mais, maior quantidade de canais. A mudança é necessária por conta da ativação do 5G. Então, é muito importante que as pessoas se antecipem à ativação do 5G, porque, caso contrário, podem perceber algum tipo de interferência ou mesmo interrupção no sinal da sua TV. Se você tem atualmente uma antena parabólica convencional para receber o sinal da sua televisão, e se você está inscrito em algum programa social do governo federal que é o Cadastro Único, entre em contato com a Siga Antenado pelo 0800-729-2404 ou pela internet no www.sigaantenado.com.br. Você informa o seu documento, seu CPF e o seu NIS, que é o número de inscrição social. A Siga Antenado verifica se você tem direito a receber de graça a instalação de um novo kit. É feito um agendamento para que um técnico da Siga Antenado vá à sua casa, se desloque até a sua residência e efetue de graça a instalação de um novo kit de recepção pela parabólica digital. Muito bem, a Siga Antenado é uma entidade não governamental que foi realmente instituída pela Anatel para fazer essa troca. Então, reforçando, sigaantenado.com.br, lá você tem todas as informações, vê se você tem direito a esse kit gratuito e, claro, consegue ver o Sandro Pires com uma imagem muito melhor e um som muito melhor, né, Sandro? É, você sabe que essa minha voz aqui, lá na parabólica digital, nossa, tá saindo perfeito, eu tô até mais magro. Então, ó, troca aí a sua parabólica que você vai ver. Eu tô mais magro do que eu tô aqui, tá bom? Aqui tô meio rechonchudo. Valeu, Joyce. Obrigado, viu? Fica a dica aí pro pessoal, né, para receber esse benefício, porque a TV que a gente faz aqui, o SBT, né, é companhia sua, né? Tem gente que não desgruda da gente em todo momento. Então, fique ligado aí que a imagem até vai melhorar. Polícia Militar Rodoviária apreendeu em Parapuã uma carga de 27 drones, 35 baterias para drones e 21 carrinhos de controle remoto de origem estrangeira, sem notas fiscais. Esse material era transportado em um carro com placas de Foz do Iguaçu, no Paraná. A abordagem foi no KM-375 da rodovia Assis Chateaubriand. O motorista, de 35 anos, demonstrou nervosismo, o que chamou a atenção dos policiais, que realizaram a vistoria no carro e encontraram a carga no porta-malas e também no banco traseiro do automóvel. O carro e os aparelhos apreendidos seguem recolhidos na Delegacia da Receita Federal em Presidente Prudente. Já o condutor do veículo foi ouvido e liberado. Recadinho para você que está aí ligado com a gente, a Páscoa nos supermercados Rondon é tudo de bom. As quatro lojas estão recheadas de ovos de Páscoa das melhores marcas e você pode comprar os seus parcelando em até 10 vezes sem juros. Claro, além dos ovos de Páscoa, ainda tem super ofertas incríveis em todos os setores para você aproveitar. E a campanha dos chaveiros de coelhinho, tá fazendo um sucesso. Vamos conferir todas as ofertas? Roda aí! Nossa, Rondon, olha só quantas ofertas deliciosas! É a Páscoa do Rondon! Além das ofertas, tem ovos em até 10 vezes sem juros! Uau! Confira, você também! Batata doce, berinjela, chuchu, R$2,98. Cabotiá inteira, laranja pera, abóbora menina, R$3,88. Tomate rasteiro, R$5,98. Paleta suína, R$8,48. Pernil, R$8,98. Sua Páscoa com preço bom é no Rondon! Gostou das ofertas? Então corre para o Rondon ou, se preferir, faça suas compras online pelo aplicativo Meu Rondon ou pelo site www.supermercadosrondon.com.br/loja online. Então fica a dica,
ovos de Páscoa e super ofertas com preço bom é no Rondon. Vamos lá, vamos dando sequência. Você que está aí ligadinho com a gente, ó, o WhatsApp já está liberado para você mandar a sua mensagem desde o início do programa. Boa tarde, Sandro. Sou a Maria Luísa. Estou te assistindo aqui em Rio Preto. Valeu, Maria. O que foi? Enteada da Joyce. Olha, a enteada da Joyce, nossa repórter, nossa colega de trabalho. Valeu, Maria Luísa. Um beijo para você, Edmilson de Araçatuba. Sandro, esta praça fica na Avenida Ibirapuera, isso? Está precisando de iluminação. Muitas famílias levam as crianças para brincar. Fica na caixa d'água da Samar. Está precisando de uma grama também lá, né? Ó, o pessoal gosta dessa terra aqui. Né? Tem que ver lá, tem que ter uma melhoria. Ó. É um lugar bacana, né? Finalzinho de tarde, comecinho da noite. O pessoal tem que ter uma iluminação lá. Ó. Tem um postinho aqui, mas cadê a luz? Segundo o morador, não tem. A gente vai ficar de cima, tá bom? Mas as autoridades já podem ir lá, vai resolvendo, gente. Já vamos antecipando aí, vai. É, meio-dia, 24 minutos. Tony de Araçatuba. Oi, tudo bem? Hoje é aniversário da minha esposa. O nome dela é Elide. Não perdemos o seu programa. Manda os parabéns para ela. Deus abençoe a todos vocês. Valeu, Tony e a esposa. Muita saúde, paz. Quem mais? Celina de Coroados. Boa tarde, Sandro Pires. Assisto você todos os dias. Manda um alô para mim. Celina, obrigado pela sua companhia, viu? Continue aqui no SBT. Vamos lá, próxima. Wilson. Bom dia, Sandro. Sou Wilson Piadista. Um abraço e um ótimo programa. Ô, Wilson, da próxima vez, manda já a piada aqui, mas não pode ter palavrão, viu? Pra gente dar risada. Manda. É piadista que vai fazer o quê, né? Vai mandar receita de bolo? Não, tem... Manda, vamos pedir já a piada, né? Vamos lá. A gente já dá risada. Só tem que fazer a pose, a gente já tá dando risada. Meio-dia, 25 minutos. Ainda hoje, corpo abandonado, enrolado em lona, em Araçatuba, foi identificado. Nossa equipe esteve lá no local acompanhando esse caso. Né? O carro que deixou o corpo lá enrolado à lona foi visto pelas câmeras de segurança. Daqui a pouquinho, mais detalhes para vocês. Meio-dia, 27 minutos, estamos de volta com o primeiro Impacto Interior, levando a notícia para você que está aí almoçando, você que está trabalhando, vai almoçar um pouquinho mais tarde, já almoçou, está fazendo quilo aí, muito obrigado pela sua companhia. Esse é o nosso compromisso, trazer os principais assuntos da nossa região, antecipando as notícias que a concorrência vai dar. Um ciclista de 50 anos morreu ontem à tarde depois de se envolver em um acidente com um caminhão em uma avenida de Catanduva. Vamos abrir aqui a nossa janela da notícia. Está a Larissa Cruz, que vai falar sobre esse acidente triste, né, Larissa? Muito triste, Sandro. Olha, o acidente aconteceu aqui nessa rotatória que fica na Avenida Nelson Machado com a Rua Pará. Segundo as informações da polícia, o ciclista estava transitando aqui, ele iria fazer o balão quando foi atingido pelo caminhão. O motorista desse caminhão, um homem de 46 anos, não soube explicar como esse acidente teria acontecido. Claro, o corpo de bombeiros e também o SAMU foi acionado, estiveram aqui no local, mas infelizmente esse ciclista já estava sem vida. O corpo foi encaminhado para o IML e a gente ainda não tem informação de quem é a vítima, se ele realmente seria aqui de Catanduva, quem que ele é. Mas realmente esse trecho aqui, Sandro, ele é bastante movimentado e a gente percebe que o fluxo tanto de carro, caminhões e motos é bastante intenso e o de ciclista também, o pessoal passa bastante aqui de bicicleta. Esse acidente, claro, vai ser investigado, a perícia também esteve aqui no local para tentar, né, identificar como foi a dinâmica desse acidente. Mas uma notícia triste, os lojistas, né, que tem comércio aqui em volta
realmente viram toda essa situação, ficaram bastante consternados, né? Porque realmente é uma cena que a gente não gosta, não gostaria de presenciar. Mas eles falam por aqui, Sandro, que realmente acontece batidas por aqui, que precisa tomar cuidado. O pessoal que passa por aqui precisa realmente tomar cuidado. E como eu disse, esse caso vai ser investigado pela polícia, Sandro. Olha, se está tendo a reclamação aí por parte dos lojistas, está tendo bastante acidente, né? Eu pedi para a prefeitura aí reavaliar, inclusive, né, de repente, esse cruzamento, esse balão, porque realmente me parece, quem é da cidade, tudo bem, pode já saber, mas parece que tem duas avenidas que se juntam aí nesse balão, traz para cá a via, que é bem larga aí, mas eu queria entender melhor isso, mas de repente a Secretaria de Trânsito aí tem que reavaliar, de repente colocar um sistema de segurança, uma lombada ou uma melhor sinalização, né, para que os acidentes sejam evitados. Olha só, eu estou vendo ali, ó, pode colocar na tela cheia, Luizinho, ó, os veículos estão vindo dali e aí ó, tem... Eles se juntam, é lógico, tem o pare lá. Mas, ó, aquela outra avenida, vem junto ali, ó. Eles se juntam aqui, né? Quer dizer, lá tem pare, aqui tem pare, mas aí vem todo mundo junto ali, fica confuso realmente. E tem o pessoal que está subindo lá, meu Deus do céu. É um cruzamento complicado realmente. De repente tem uma reavaliação aí do sistema... Né, uma melhoria na sinalização ou dispositivos de segurança, um farol, de repente, para evitar acidentes, né? Porque se há o relato dos comerciantes, ó, já vários acidentes foram registrados e agora a gente está noticiando uma morte de um ciclista, isso daí é bastante preocupante. Fica aqui o alerta no ar para que a prefeitura e o sistema aí reavaliem esse cruzamento. Muito obrigado, Larissa. E os nossos sentimentos aos familiares desse ciclista. Polícia Civil identificou o corpo que foi encontrado na manhã de segunda-feira no Parque Industrial em Araçatuba. Nós mostramos esse caso aqui no primeiro Impacto Interior. Uma imagem de uma câmera de segurança mostrou o corpo sendo arrastado pela rua, né? Na realidade, sendo desovado por um carro branco. É, e a gente está vendo ali, o corpo tá envolto, está no meio dessa lona, né? Depois foi retirado aí, né? Impressionante realmente. A informação que a gente traz neste momento é que o corpo da vítima foi identificado por parentes. O nome da pessoa é Fábio César Correia, de 49 anos. Essa foi a única informação confirmada pela polícia até agora, porque o caso ainda está aberto e qualquer detalhe pode prejudicar as investigações, né? Inclusive, a gente não mostrou a imagem do carro que desovou esse corpo ali no parque industrial a pedido da própria polícia, né? Para não atrapalhar as investigações. A gente está respeitando o trabalho da polícia, porque esse nosso objetivo é descobrir quem fez isso com o rapaz e o porquê. Na verdade, a gente continua acompanhando essa situação, tá bom? E olha, agora a gente mostra para vocês um quadro novo, é lógico. O quadro do Médico do Povo. E aí, doutor? E aí? Como é que fica, doutor, com o doutor Felipe Fornari? Roda aí. Olá pessoal, sou o Dr. Felipe Fornari e esse é o quadro E aí Doutor? Um quadro interativo que vai esclarecer e tirar suas dúvidas. E hoje nós vamos falar com a Jocilene. Boa tarde doutor, meu nome é Jocilene. Estamos num lugar quente e depois passar para um lugar gelado com ar-condicionado faz mal? Olha Jocilene, realmente com esse calor intenso, com essas altas temperaturas... A gente está diretamente toda hora passando de lugar quente para um lugar frio. O que acontece? Se você está num ambiente quente, você vai para um lugar que o ar-condicionado está ligado com a temperatura muito baixa ou diretamente em você, isso não é que ela vai provocar diretamente uma doença, mas ela tem a facilidade de diminuir a sua resistência, diminuir a sua imunidade
levar a problemas respiratórios, porque nessa época é muito comum gripes, resfriados, amidalites e outros problemas respiratórios. Então, o que você deve fazer? Para você já ir se adaptando, se você sabe que você está num ambiente quente, você vai entrar no ar-condicionado, ou deixar essa porta aberta para você tentar regular essa temperatura, ou ao contrário, se você está num ambiente com ar-condicionado e você vai para a rua, por exemplo, você já pode desligar o ar-condicionado antes para o corpo já ir fazendo um reequilíbrio térmico e você não ter o famoso choque térmico, vamos dizer assim. Então, por exemplo, se você está com ar-condicionado, desliguei, sua temperatura já vai regulando. Ah, meu carro está no sol, doutor. Então, o que eu devo fazer? Já abre a porta, abre o vidro, deixa circular um pouco o ar para sair aquele bafo quente que está dentro do carro, para você não ter também essa diminuição da sua imunidade e ficar suscetível a doenças respiratórias. Combinado? Mantenha seus exames em dia, procure seu médico e até breve. Olha, dica muito importante. Inclusive, eu estava conversando aqui com a Mira, que daqui a pouquinho entra no ar, a respeito disso, né? O ar-condicionado, essa troca de calor. Então, muito importante, viu, doutor Fornari? E aí, doutor, é o nosso novo quadro aqui dentro do Primeiro Impacto Interior com o nosso médico do povo. E olha, já começou um mega feirão Serasa e Desenrola para renegociação de dívidas. Vamos para cá? Vamos chamar o Rafael Rodrigues, que volta aqui no programa trazendo todas as dicas para o pessoal. É sempre muito importante, né? Para a pessoa aí ficar tudo em dia com as contas. Rafa, quais são as informações? Exatamente, Sandro. Começou hoje e vai até o dia 28 de março, esse mega feirão Serasa e Desenrola. Tem esse nome porque tem uma parceria aí com o programa do governo federal, o Desenrola Brasil. Sandro, até 99% de desconto para quitação dessas dívidas. São mais de 700 empresas credenciadas, né? Dentre elas aí empresas de água, energia, gás, bancos, telefonia, varejo e até universidades. Para participar do programa é bem fácil, para conseguir aí a renegociação da sua dívida. Basta você, se tiver no computador, acessar o site da Serasa, que é serasa.com.br, ou se você preferir fazer a sua simulação, a sua renegociação da dívida pelo celular, se for um celular Android, entre lá no Google Play e baixe o aplicativo da Serasa. Se for um celular com iOS, entre lá na Apple Store e também baixe o aplicativo da Serasa. Precisa de um CPF para cadastrar, cadastre o seu CPF. Se você tiver alguma dívida, né, alguma negociação ali em aberto, pelo próprio CPF, a Serasa já vai identificar se essa dívida faz ou não parte do Desenrola Brasil ou se é uma outra dívida. E aí já vão indicar lá o parcelamento, valores para quitação à vista e tudo mais. Toda essa facilidade, não precisa ir a nenhuma agência, né? É tudo feito online. E essa oportunidade aí para que as pessoas tenham até 99% de desconto para fazer a quitação dessas dívidas e ficar com o nome limpinho, Sandro Pires. Até porque o nosso nome é o nosso maior patrimônio, né? Nosso maior patrimônio. Não tem coisa melhor que você ter nome limpo, não tem constrangimento maior. De repente você vai lá na loja fazer um carnê, efetuar uma compra, né? A pessoa, não vai dar não, né? E aí te bloqueia em vários serviços, financiamento de imóveis e outras questões. De repente você, vou querer financiar um carro, trocar aí, né, para crescer na vida, e de repente você está bloqueado por conta do nome. Tá aí a oportunidade, de repente é agora que o negócio vai e desenrola isso daí, tá bom? Tomara que você tenha condições aí, mas cabe o esforço. Valeu, Rafa, obrigado pela sua participação. E olha, vai ser realizada daqui a pouco, a partir da 1h45 da tarde, a audiência dos pais do adolescente causador do acidente que matou outros 3 adolescentes em julho do ano passado. Eles respondem pelo crime de entrega do veículo à pessoa não habilitada. Nós conversamos com o promotor que cuida do caso e ele disse que vai fazer uma proposta de transação penal. A proposta inicial era de 10 salários mínimos para cada um, mas os pais fizeram pedido de redução, apresentando diversos comprovantes de gastos elevados,
que estão tendo com o filho que está em situação difícil, acamado, com acompanhamento constante de profissionais de saúde. Eles apresentaram ainda argumentos de redução dos rendimentos provocados pelo acidente. Tudo vai ser analisado durante a audiência. O acidente matou 3 adolescentes de 15, 16 e 17 anos e deixou outros 2, né, feridos, né, também menores de idade, gravemente feridos. Né, um deles é o motorista filho do casal aí, que estava conduzindo o veículo em altíssima velocidade. Né? Um deles, né, um dos que sofreu acidente aí, se recuperou bem. Já o motorista, filho do casal, tem sequelas e precisa de cuidados permanentes. A gente continua acompanhando esse caso aí, tá bom? Muito bem, ó, você que tá aí ligado com a gente, tem recadinho, ó. Tem, lógico que tem muita mensagem. Ó, Joelma de Rio Preto. Eu vou comer um cacacá, como é que chama? Tacacá, curti. O meu filho pequeno, Miguel, ele fica cantando, gosta da Joelma. Joelma, mas tá valendo. Joelma, nunca tinha visto um nome assim. Olha lá. Dança assim, bate cabelo. A Joelma bate cabelo, né? Vamos lá. Boa tarde, Sandro. Moro na Zona Norte, Alto das Andorinhas. Manda um abraço para o pessoal de Planalto, minha terrinha. Um abraço para você. Valeu, Joelma. Deixa a Joelma aí, que é por clima e bacana. Marcilene de Araçatuba. Bom dia, Sandro. Manda um abraço para as minhas filhas Caroline e Isis. Estamos assistindo você. Obrigado. Olha só, uniformizadas. Que maravilha. Vamos lá. Tem mais? Maria de EP. Boa tarde, Sandro. Mora no sítio Recanto dos Netos. Eu e meu marido Lázaro não perdemos um só programa seu. Um abençoado dia para vocês. Beijos. Valeu. Maria de IEP, já estive aí na cidade de IEP fazendo reportagem. Valeu, um abraço. Próxima. Daniela e Lucas de Araçatuba. Boa tarde, Sandro. Manda um alô para a Robélia, sua fã, a Ivone e o Leandro. Nós assistimos seu programa todos os dias. Obrigado, Daniela e Lucas, pela participação. Um abraço para todo mundo que está na foto aí. Quem mais? Elaine Bispo de José Bonifácio. Esse é o Gustavo, todo dia chega da escola e fica na frente da TV para tirar uma foto com você. Assiste todos os dias. Coloca a foto dele na tela cheia, ô Luizinho, fazendo favor. Olha só, lindo ele, fez pose. Oh, que maravilha, obrigado. Que carinho enorme da criançada também, né? Oh, que maravilha. Bom, muito bom, viu? Obrigado, Elaine Bispo. Vamos agora terminar o programa, porque já chegou a hora de ir papar, né? De ir embora, meio-dia 42 minutos. Eu não vou colocar a música da Joelma para você bater cabelo. Por quê? Tudo bem? Porque tô preparada aqui. Você sabe, a Joelma bate cabelo. E eu tô batendo cabeça para pagar as contas, né? Hoje é dia 6, hein? Vixe, Maria, hein? Que faz tem isso não. Não vamos falar de conta, não. Ai, vamos falar Deus de coisa do céu. Boa. Verdade, né? Acabei de lembrar de um boleto. Santo, segura aí um pouquinho, vou lá pagar, já volto. Tchau. Bom trabalho. Obrigada, meu amigo. Vou tomar. Você é parente da Joelma? Ó, minha voz como tá maravilhosa. Eu sou, ó, o cabelo é tá igual. Melhorando? Tô. E agora eu tô piorando. Se cuida, é. Cuida. A gente tem que pôr a nossa voz no seguro. É verdade. Tchau. Obrigada, Santo. Até amanhã. 11 horas. Vai com Deus.